Vamos lá. O que você acha de colégio cívico-militar? Gente, muitas pessoas têm a noção, imaginam que um colégio cívico-militar é igual a um colégio militar. Não é. Pelo menos a experiência que eu tenho, um colégio cívico-militar significa que o batalhão fica à disposição da escola. Ele fica lá, anda por lá, verifica, tal. Mas quem dá aula são os professores contratados do mesmo jeito. Quem administra a escola é a direção, é a mesma. Mas assim, o batalhão fica lá dentro, entendeu? Mas não muda nada, não. Na prática, não muda nada, não. O que muda é quando um colégio militar é uma coisa, um colégio cívico-militar só tem gente do batalhão lá dentro, não muda nada, não. Pelo menos é isso a experiência que eu tenho, tá? Se você tem outra, comenta aí, porque aqui na minha cidade não tem diferença, não. Posso ensinar meu filho em casa? Gente, não convém. Por quê? Você não é pedagoga, você não estudou para isso, você não sabe como ensina, você não sabe a metodologia, você não sabe o conteúdo, você não sabe nada. E aí você vai ensinar, você vai bagunçar a cabeça do seu filho. Como que você pode ajudar então? Vai lá, fala pro professor assim: olha, o que que eu posso fazer para ajudar o meu filho em casa? O professor vai te orientar e vai fazer até às vezes uma reunião de pais, não sei. E vai orientar, ó, você faz assim, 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 assado em casa. Agora, quem ensina a matéria é o professor. Se você quiser ensinar, faz pedagogia e pega uma turma aí pra você dar aula. Mas não ensina o seu filho, não, que vai bagunçar a cabecinha dele, vai por mim. Posso solicitar à escola que adiante meu filho fazendo uma reclassificação? Não, não pode. Quem solicita a reclassificação é a escola. Para os pais, não é o pai para a escola. Por quê? Porque os pais acham que os filhos são o máximo normalmente, sabe tudo, aprende tudo. Só que o aluno, no meio de outros alunos, normalmente são normais. Então, agora, quando o professor está dando aula e ele percebe que tem um aluno diferenciado, que está se destacando muito ali na sala, sabe, que está além. Aí sim, esse professor comunica a coordenação pedagógica, vai fazer uma avaliação com ele, vai solicitar avaliação da superintendência, de psicólogo, blá, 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 blá. Já expliquei um vídeo, né, tudo sobre isso. Aí sim, chama a família e fala: olha, seu filho, por nós aqui, deveria ser adiantado uma série. Você concorda? Se você concordar, você assina o termo e tudo bem. Não é a família que solicita. É a escola que solicita a autorização da família para acelerar o processo, entendeu? Reclassificação é da escola para a família, não o contrário.